Falou, Caju. Ei. Vem. Vem cá. Vem cá, bebê. Que folga, hein? Que folga, hein? Vamos dar uma última corridinha para ir para casa? Vamos? Vamos, vamos! Vamos, vamos! Vamos, vamos! Caju, Polo, ei. Acho que alguém cansou. Ó, mamãe, como a gente vai voltar limpinho pra casa, mamãe. Vem, vamos. Vamos pra casa. Vem, Paulo. Vai ficar aí? Vem. Oh, mamãe, alguém vai ficar pra trás, hein? Paulo. Vem! Oh, alguém voltando lá. Acho que alguém gostou da sombra. Ei, ei, seu folgado, vamos, vamos. Oh, vamos. Estamos indo para casa, mamãe.